Thank you.
Boa noite. Boa noite, gente. Bom, me chamo Daniele Ferreira, sou militante do PT, vou estar auxiliando aqui na condução da mesa hoje desse cerimonial do nosso fim de congresso. E como já está todo mundo ansioso, né, para começar, de fato, antes de mais nada, quero saudar aqui toda a militância do PT que veio de norte a sul do Brasil para ajudar a construir o nosso quinto congresso. É essa militância que faz do PT o maior partido de massas, né, que nós temos na América Latina. E vai estar aqui a convidar os nossos companheiros e companheiras dirigentes para compor a mesa. A Luciana, que é presidenta do Partido Comunista do Brasil. Por favor, por favor. Ciro Nogueira, que é presidente do Partido Progressista. Romênio Pereira, coordenador-geral do Congresso e secretário-geral do PT. Jefferson Lima, o nosso secretário nacional de juventude, por favor. Márcio Postman, presidente da Fundação Perseu Abramo. Alberto Escílio Brock, presidente da Contagem. Karina Vitral, presidenta da União Nacional dos Estudantes. Eduardo Cardoso, presidente da Central de Movimentos Populares, representando o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Eu quero convidar o deputado federal Valmir Assunção. Quero convidar também a Elisângela Laruso, coordenadora da FETRAF. Convido também para compor a nossa mesa Cibá Machado, líder do PT na Câmara. Humberto Costa, líder do PT no Senado. Delcio de Amaral, líder do governo no Senado Federal. José Guimarães, líder do governo na Câmara dos Deputados. Por favor. Quero convidar o nosso atual ministro da Defesa e ex-governador da Bahia, Jacques Wagner. Quero convidar o prefeito da cidade de São Paulo, Fernando Haddad, por favor. Convido também o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel. Convido o governador do Ceará, Camilo Santana. Wellington Dias, governador do Piauí. Nazaré Araújo, vice-governadora do Acre. Quero convidar a Dominga Souza Paixão, prefeita de Governador Mangambeira aqui na Bahia. Quero convidar a ministra de Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, por favor. O presidente nacional da CUT, Wagner Freitas. Central Única das Trabalhadoras. Representando a delegação internacional, eu quero convidar o Pepe Baiardi, que é secretário de Relações Internacionais da Frente Ampla do Uruguai e secretário regional Cone Sul do Fórum de São Paulo.
Eu quero convidar o anfitrião desse congresso, o nosso Vevé, o presidente do PT da Bahia, Everaldo Anunciação. E quero convidar também o nosso governador correria, governador da Bahia, Rui Costa. Quero convidar o presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, Rui Falcão. Quero convidar o prefeito da cidade de São Paulo, Fernando Haddad. Eu quero convidar o Jorge Viana, que é vice-presidente do Senado, para compor a mesa aqui conosco. Bom, está faltando aqui o nosso presidente Lula e a nossa presidenta Dilma, mas eles já estão chegando. Os trabalhos não podem parar. Nós estamos na abertura do nosso 5º Congresso e quero convidar o presidente do PT da Bahia, Everaldo Anunciação, para fazer uma saudação aqui para nós, por favor.
Boa noite, companheirada. Vocês não imaginam a alegria que é para nós, militantes do PT da Bahia, tê-los conosco hoje, amanhã e o sábado, e uma pena que só vai até sábado, nesse momento de extrema importância para o PT. Nós, da direção estadual, meu presidente Rui Falcão, conversamos muito e ficamos extremamente agradecidos com a generosidade que a direção nacional teve em contemplar nós da Bahia com esse 5º Congresso Nacional. E em nosso espírito baiano e petista, está muito claro que esse 5º Congresso, primeiro, é para comemorar 35 anos de fundação de um partido extraordinário que fez a revolução democrática, silenciosa e corajosa nesse país. Dizer aos meus companheiros e companheiras que essa alegria dos 35 anos, ela se irradia quando a gente olha o que era o Brasil até 2002 e que é um Brasil hoje em 2015. E me permitam fazer um relato de um fato ocorrido que há muito me emocionou. O filho de um oficial de justiça do interior da Bahia pega um táxi em Salvador e o taxista anuncia, sem eu perguntar, de que ele estava muito alegre, e quando eu perguntei, ele me disse que jamais, jamais na vida dele, ele poderia imaginar que a filha poderia ir ao exterior estudar por uma política e um programa do governo federal, como fizeram os companheiros Lula e Dilma. Então, cooperada, independente da alegria que toma conta de nós, de pela terceira vez ganharmos as eleições contra o PSDB, dessa grande alegria, nós queremos dizer aos companheiros e às companheiras delegados e delegadas, aos companheiros filiados e filiadas aqui presentes, aos que nos assistem pela internet, dizer a toda a embaixada, a toda a representação internacional, aos nossos companheiros que ocupam hoje cargos eletivos, a gente está com muita vontade de contribuir nesse Congresso para essas comemorações, mas também para reflexões, reflexões para a gente continuar fazendo do PT o maior partido da história desse país, que tem a capacidade de construir alianças, de construir relações irmãs como o Partido Comunista do Brasil, de construir relações com os partidos progressistas e construir relações de política de aliança, não apenas para resultado eleitoral, mas para realizar o sonho de milhões de pessoas que precisam da política pública para ver sua alegria. Por isso, companheirada, por isso, esses 3 dias aqui na Bahia, e nós preparamos essa energia, essa vontade, é para dizer que nós vamos fazer o maior e melhor congresso e sinalizar para a sociedade brasileira. O PT está vivo, o PT vai continuar fazendo a política do lado que ele escolheu desde a sua origem. O PT, o Partido dos Trabalhadores, tem a compreensão de que há um futuro ainda pela frente, há um futuro ainda a se construir. Se muito vale o que se fez, mais valerá o que se fará. Viva o PT, viva a sua militância e viva o Brasil! Bom Congresso, sejam bem-vindos à Bahia! Obrigada, Vevel!
Eles já estão aqui. Nosso presidente, a nossa presidenta já está aqui presente. Mas antes de convidá-los, eu quero convidar o vice do governador da Bahia, o João Leão, para compor a mesa aqui conosco. Quero convidar para fazer a sua saudação aqui o Pepe Baiardi, que é secretário de Relações Internacionais da Frente Ampla do Uruguai e secretário regional do Cone Sul do Foro de São Paulo. Companheiro presidente do Partido dos Trabalhadores de Brasil, companheiro Rui Falcão, compañero presidente del Partido de los Trabajadores de Bahía, compañeros y compañeras de la mesa y del presidio de este quinto congreso del PT. Me han conferido el honor de invitarme a hablar en este quinto congreso, en la apertura de este quinto congreso del Partido de los Trabajadores de Brasil. Y me han convidado a hacerlo en la enorme responsabilidad que significa en representar o tratar de representar a un número muy importante de invitados internacionales que este Congreso tiene. Y este Congreso tiene un número importante de invitados internacionales porque es un partido político que ha significado para la región de la América Latina y para el mundo en lucha por el progreso, un partido de enorme trascendencia en sus 35 años. Hoy están en Congreso, compañeras y compañeros del Partido de los Trabajadores, y tienen una enorme responsabilidad. La responsabilidad de seguir reflexionando sobre el papel del partido en los procesos de construcción y de cambio de la sociedad brasilera y de aportar a la reflexión colectiva de los procesos de transformaciones y de cambio a lo largo y a lo ancho de nuestro continente. Corría el año 1980 y hoy se cumplen 35 años cuando este partido se fundó. Otro era el continente. Y en 1990, este partido político, conjuntamente con el Partido Comunista de Cuba, en un momento en que el campo socialista se había caído, lo que conocimos como campo socialista se había caído, convocó al Foro de San Pablo. Y la izquierda latinoamericana, que había discutido durante mucho tiempo sobre cuestiones adjetivas, trató de reflexionar y de pensar que había que discutir sobre cuestiones sustantivas. Las cuestiones sustantivas eran cómo acumulábamos fuerza al interior de nuestras sociedades para cambiar esas sociedades. Y discutimos desde lo municipal, desde lo estadual, hasta llegar a lo nacional, y reflexionamos sobre cuáles debían ser los procesos de acumulación y de cambio que debíamos llevar adelante. Y compañeros, yo no voy a soslayar que hoy el mundo y América Latina es distinto que hace 35 años. Ni voy a dejar de reflexionar sobre la importancia de los hombres y de las mujeres en la vida política de cada uno de nuestros países. No voy a dejar de reflexionar la importancia del compañero Luis Ignacio Lula da Silva, no solo para el PT, sino para el conjunto de la reflexión latinoamericana. Ni tampoco la importancia de la compañera Dilma Rousseff.
Pero tenemos que tener presente una cosa, compañero. El destino de los procesos de transformaciones de nuestras sociedades depende de la capacidad de fortalecer nuestros partidos políticos y de trabajar desde nuestro partido político al interior de las sociedades para llevar la reflexión y hacer política. La gente no hace síntesis espontáneamente, compañeros y compañeras. La gente no hace síntesis espontáneamente sobre el proceso de transformaciones en el que está inmersa. Hace síntesis si un partido político trabaja y asume la responsabilidad de ayudar a hacer síntesis, de ayudar a que se siga reclamando, a que se siga pidiendo por los derechos, pero que se tenga claro que la suerte de este país y la suerte de muchos países latinoamericanos que han cambiado ha dependido de los partidos políticos que llegaron al gobierno para llevar adelante los procesos de transformaciones y no de libre espontaneidad de los hechos que se hayan sucedido. Así que, compañeras y compañeros, felicitaciones por sus 35 años. Felicitaciones por haber aportado a la reflexión política de la izquierda, no solo latinoamericana, también de la izquierda a nivel mundial. Pero necesitamos seguir profundizando el proceso de fortalecimiento de nuestros partidos políticos y del trabajo para seguir cambiando las sociedades sin complejo, pero tratando de que la gente haga el proceso de reflexión que se merece. Y este Congreso, por eso, tiene una enorme responsabilidad. Muchas gracias, compañeras y compañeros. Y felicitaciones. Obrigada ao Pepe Baiardi. Viva a América Latina. Eu quero convidar agora e quero que a gente faça uma grande festa para receber o nosso ministro Aloysio Mercadante, o nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva e a nossa presidenta Dilma. A gente está muito desanimado. Nosso presidente, a nossa presidenta estão aqui. Partido, partido, é dos trabalhadores. Partido, partido, é das trabalhadoras. Partido, partido.
pode tremer, aqui está a militância do PT, pode tremer, aqui está a militância do PT, pode tremer. E é nesse clima de festa, de uma grande construção do nosso 5º Congresso, recebendo o nosso presidente Lula, a nossa presidenta Dilma, o nosso governador da Bahia, que eu quero convidar agora o nosso governador Rui Costa para fazer a sua saudação, por favor. Boa noite, militância! Acho que o pessoal já gritou muito, né? Boa noite! Gente, é um prazer, um orgulho muito grande receber para a Bahia, para Salvador, o Congresso Nacional do Partido dos Trabalhadores. Eu quero saudar, abraçar nossa presidenta Dilma Rousseff. Saudar e abraçar o nosso eterno ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O meu xará, presidente do PT Nacional, Rui Falcão. O nosso presidente estadual, Everaldo Anunciação. Saudar aqui e cumprimentar todos os governadores aqui presentes. O Fernando Pimentel, de Minas Gerais. Wellito Dias, governador do Piauí, Camilo Santana, governador do Ceará, o Fernando Haddad, prefeito da cidade de São Paulo, saudar aqui o ministro Jax Wagner, ex-governador da Bahia, em nome dele, saudar todos os ministros e ministras aqui presentes, saudar Humberto Costa, líder do PT no Senado, o José Guimarães, um amigo, colega, líder do PT, na Câmara dos Deputados, do governo, na Câmara dos Deputados, já estou querendo tirar seu cargo, viu, Simbá, aqui? Simbá Machado, um grande amigo, líder do PT na Câmara dos Deputados, Ciro Nogueira, presidente do PP, agradecer a sua presença, Luciana, presidente do PCdoB, saudar todos os delegados, delegadas, todas as delegações internacionais e os movimentos sociais. Gente, eu quero, rapidamente, saudar, cumprimentar e dar boas-vindas a todos os delegados do Congresso Nacional. E, rapidamente, repetir um sentimento do que eu afirmei aqui no nosso Congresso Estadual. O PT é muito mais do que um partido político. É muito mais do que uma sigla. Ele representa o sonho. O PT representa, e aí está a força do Partido dos Trabalhadores. Ele está na alma, no coração do povo brasileiro. Porque o PT, mais do que um partido, mais do que uma sigla,
ele representa o sonho do povo brasileiro por justiça social, por igualdade social. Ele representa e simboliza a luta do povo brasileiro, do campo pela reforma agrária, a luta das feministas por igualdade de gênero, a luta do povo negro pela reparação. Essa é a história e a alma do PT. Por isso eles podem tentar bater, bater e bater, mas o PT continuará morando no coração e na alma do povo brasileiro, do povo baiano e do povo nordestino. E aí, presidenta, quero lhe parabenizar pela iniciativa tomada essa semana de pautar a retomada do crescimento, do desenvolvimento do nosso país. Porque é o que o povo brasileiro espera do PT. É superar esse momento. É que o PT supere, dê a volta por cima e volte a construir a agenda. A agenda de resolver o problema da saúde do povo brasileiro. A agenda de tratar a questão da segurança pública. A agenda de colocar em pauta e prioridade a educação de qualidade em nosso país. Portanto, quero lhe parabenizar e que esta ação desta semana seja a primeira de muitas ações de tomada da dianteira política e da definição de uma agenda de retomada do crescimento, uma agenda de retomada do debate com a sociedade, porque é isso que o povo brasileiro espera do PT. E é isso que nós estamos construindo aqui na Bahia, presidenta. Quando assumimos, lançamos o Pacto pela Educação, sob o título de Educar para Transformar. E estamos percorrendo esse estado. E eu posso assegurar ao Partido dos Trabalhadores, posso assegurar à nossa presidenta, ao ex-presidente Lula, que nós continuaremos essa marcha. E iremos, com absoluta certeza, e pedindo licença aos outros governadores aqui presentes, mas a Bahia e o governo do PT vai consolidar aqui um governo de referência, assim como fez em 2 mandatos com o ex-governador Jacques Wagner. E aí, presidenta Dilma, a Bahia vai construir e ajudar com outros governadores a retomada, a afirmação e a retomada do PT como partido de massa, como partido que representa o sonho do povo brasileiro por justiça social, por um Brasil mais digno e por um Brasil de todos. Um forte abraço e sejam bem-vindos. Muito obrigada ao governador Rui Costa pela sua saudação. Ele que vem transformando a Bahia de um jeito único. Antes de convidar o próximo orador aqui para fazer uma saudação, eu quero registrar a presença de toda a Executiva Nacional do Partido dos Trabalhadores, que tem auxiliado a construir esse 5º Congresso. Não vou dizer o nome de todos os membros da Executiva, mas fica aqui o registro da coordenação, da abertura desse 5º Congresso. Agora eu quero convidar o nosso presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, o Rui Falcão, para fazer a sua saudação aqui para nós. Boa noite. Antes de tudo, eu queria cumprimentar o PT da Bahia, na pessoa do companheiro Everaldo, pela solidariedade, pelo esforço de dar infraestrutura e apoio para esse Congresso muito bem sucedido. Cumprimentar toda a equipe que organizou o 5º Congresso, toda a nossa executiva, na pessoa do companheiro Romênio Pereira, secretário-geral, que se desdobrou junto com a comissão organizadora para que a gente chegasse até esse momento. Companheiros, quero saudar todas as mulheres presentes em nome da nossa prefeita de Governador Mangabeira,
a companheira Domingas Souza da Paixão. Saudar a nossa presidenta da República, companheira Dilma Rousseff, que se desdobrou para votar de Bruxelas, chegar a tempo, mostrando a sua solidariedade ao nosso partido. E muito bem recebida, todos nós aguardávamos aqui, ansiosos, e ela chegou cansada, chegou bem, e vai fazer um grande pronunciamento, tenho certeza. Saudar o nosso ex-presidente, companheiro Lula, todas as delegações internacionais, em nome do companheiro Baiardi, todos os nossos governadores, na pessoa do governador da Bahia, Rui Costa, todos os nossos ministros e ministras, na pessoa da companheira Tereza Campelo, que parabenizo ela, o companheiro José Graziano, o companheiro Patrus Ananias, pelo grande sucesso lá em Milão, na Feira Internacional, quando nós pudemos ressaltar o Brasil como um país livre da fome. Parabéns, ministra, e para o nosso governo. Saudar os nossos parlamentares, nossos líderes, o presidente da CUT, o presidente da CONTAG, da Central de Movimentos Populares, todos os representantes dos movimentos sociais, os nossos ministros também, já falei, o nosso vice-governador, a nossa vice-governadora, e agora, companheiros e companheiras, delegados e delegadas, quero saudar todas as delegações dos estados participantes dessa segunda etapa do nosso 5º Congresso. Aos convidados de outros países, cuja presença agradeço, aos convidados de outros países, cuja presença agradeço, quero dizer que o PT é um partido internacionalista. Sabe que uma sociedade como aquela a que aspiramos construir, uma sociedade socialista, só será erigida pela decisão das maiorias sociais e pela ação solidária dos povos que lutam pela liberdade. E nesse momento, mais que nunca, é vital um forte empenho conjunto de nós todos pela integração dos países latino-americanos, uma integração econômica, política, social, cultural, logística, dos movimentos populares e sindicais. E também uma unidade férrea de apoio e de solidariedade aos governos e povos que confrontam com o neoliberalismo e as políticas do sempre menos. Menos Estado, menos proteção social, menos direitos trabalhistas, menos regras para as empresas, menos controle público. Esse nosso 5º Congresso leva o nome do companheiro Zezé Ribeiro, Zezé Ribeiro, ex-vereador, ex-deputado federal pela Bahia. Também homenageia os ex-deputados Pedro Eugênio e Manuel de Serra, de Pernambuco, e o companheiro Antônio Neiva, do PT do Rio de Janeiro. Todos eles lutadores, todos eles sonhadores. O sonho que acalentavam era de um país cada vez melhor para um número maior de pessoas. De um Brasil sem explorados, sem oprimidos, onde a desigualdade, a discriminação e os preconceitos fossem erradicados. Partiram antes, mas os que com eles conviveram sabem, como Vitor Hugo, que não há nada como sonho para criar o futuro. Utopia hoje
carne e osso amanhã. Companheiros e companheiras, se é verdade que o sonho é mais completo que a realidade, a atividade política, as tarefas de direção partidária nos impõem análise concreta dos fatos, a reflexão, o planejamento das ações, a tomada de decisões, sem o que o nosso projeto coletivo não avança. Por isso, antes de tudo, falemos de nosso partido, que mais uma vez está sob forte ataque. Nunca como antes, porém, a ofensiva de agora é uma campanha de cerco e aniquilamento. Como já tentaram no passado, querem acabar com a nossa raça. Não conseguirão, mas para isso, vale tudo, inclusive criminalizar o PT, quem sabe até toda a esquerda e os movimentos sociais, para afinal caçar o registro do nosso partido. Condenam-nos não pelos nossos erros, que certamente ocorrem numa organização que reúne milhares de filiados. Perseguem-nos pelas nossas virtudes. Não suportam que o PT, em tão pouco tempo, tenha retirado da miséria 36 milhões de brasileiros e brasileiras. Que nossos governos tenham possibilitado o ingresso de milhares de negros e pobres nas universidades. Não toleram que, pela quarta vez consecutiva, nosso projeto de país tenha sido vitorioso nas urnas. Primeiro com o operário, rompendo um preconceito ideológico secular. Em seguida, com uma mulher que jogou sua vida contra a ditadura para devolver a democracia ao Brasil. Maus perdedores no jogo democrático querem fazer do PT bode expiatório da corrupção nacional e de dificuldades passageiras da nossa economia em um contexto adverso de crise prolongada. Como já reiteramos em outras ocasiões, nunca antes no Brasil a corrupção foi tão investigada e punida como em nossos governos. O PT, todos sabem, é favorável a investigar todos os ilícitos e desvios em governos e empresas. Na Petrobras, ao mensalão Tucano de Minas Gerais, do cartel do metrô em São Paulo, a sonegação de impostos da Operação Zelotes. Mas que se faça com maior vigor, sem seletividade, para punir corruptos e corruptores nos marcos do Estado de Direito. E é por isso que nós não podemos permitir que se criminalize um militante do PT, o nosso companheiro João Vaccari Neto, que está preso sem provas, na tentativa de criminalizar o nosso partido. O PT, companheiros e companheiras, precisa identificar melhor e enfrentar a maré conservadora em marcha. Combater com argumentos e mobilização a direita e extrema-direita minoritárias, que busca converter-se em maioria todas as vezes que as mudanças aparecem no horizonte. Para isso, para sair da defensiva e retomar a iniciativa política, devemos desencadear uma reação vigorosa em todo o território nacional, mobilizando a militância contra os que tentam nos destruir. Não dá para ficarmos passivos, de cabeça baixa, enquanto os nossos inimigos, valendo-se de grandes recursos midiáticos, transformam fato em notícia, boato em notícia, a suspeita em denúncia, a calúnia em verdade. Omitem ou escondem seletivamente as denúncias contra os partidos que os servem. Mas devemos também, com humildade, assumir responsabilidades e corrigir rumos, com transparência e com coragem, com a retomada de valores de nossas origens, entre as quais a ideia fundadora da construção de uma nova sociedade. Temos a convicção de que as críticas e contribuições
resultantes do processo congressual vão estimular no PT um reencontro com a radicalidade política, com o caráter plural e não dogmático que sempre nos diferenciaram. Vão colaborar para o desmanche da teia burocrática que mobiliza direções em todos os níveis e que os acomodam ao status quo. O PT não pode encerrar-se em si mesmo numa rigidez conservadora que dificulta o acolhimento de novos filiados e filiadas ou de novos apoiadores que não necessariamente aderem às formas de organização partidária. Queremos um partido que pratique a política no cotidiano, presente na vida do povo, de suas agruras e vicissitudes. Um PT sintonizado com o nosso histórico manifesto de fundação, para quem a política deve ser atividade própria das massas, que desejam participar legal e legitimamente de todas as decisões da sociedade. Por isso, o PT deve atuar não apenas no momento das eleições, mas principalmente no dia a dia de todos os trabalhadores, pois só assim será possível construir uma nova forma de democracia, cujas raízes estejam nas organizações de base da sociedade e cujas decisões sejam tomadas pelas maiorias. Tal retomada partidária impõe mudanças organizativas, formativas, culturais, necessárias para reatar com os movimentos sociais, com a juventude, com os intelectuais, com as organizações da sociedade, todos inicialmente representados em nossas instâncias e hoje, muitas vezes, alheios, indiferentes ou até hostis, em virtude de alguns erros cometidos nessa trajetória de quase 35 anos. Companheiros e companheiras, estamos atravessando uma fase de baixo dinamismo da economia brasileira, motivada em grande medida pela crise mundial do capitalismo, cujos efeitos no país necessitamos reverter. Trata-se de, ao mesmo tempo que resolvemos problemas fiscais do Estado, priorizar a retomada do desenvolvimento econômico com inclusão social, geração de empregos, distribuição de renda e redução das desigualdades sociais e regionais. Como já reiteramos anteriormente, o PT apoia o empenho da presidenta Dilma para enfrentar os desafios da conjuntura, sobretudo a sua disposição de dialogar amplamente com os movimentos sociais organizados e as centrais sindicais, mas considera vital que o custo da retificação das contas públicas recaia sobre quem mais tem condições de arcar com o custo do ajuste. É inconcebível para nós qualquer política econômica que seja firme com os fracos e forte e frouxa com os fortes. Por isso também, o PT não acredita que seja possível retomar o crescimento provocando recessão, nem que se possa combater a inflação com juros escorchantes e desemprego. Como já disse o Papa Francisco em sua preleção Evangelii Gaudium, a alegria do Evangelho, é uma escolha mundial de um sistema econômico que levou a uma tragédia, um sistema que tem em seu centro um Deus falso, um Deus chamado dinheiro. Não há nenhuma fatalidade que obrigue povos ou governos a capitularem diante das pressões do mercado, ou seja, dos bancos e do grande capital que domina o planeta. É preciso ter coragem política, e a nossa presidenta a tem de sobra, vontade de resistir e adotar providências necessárias para fazer essa gente recuar. Caros delegados e delegadas, diante da tramitação da contrarreforma política no Congresso Nacional, fica cada dia mais evidente a necessidade de convocação de uma Assembleia Constituinte exclusiva para realizar a verdadeira mudança do atual sistema político eleitoral. Nela,
queremos defender nossa proposta de financiamento público exclusivo, do voto ilícito, com paridade de gênero e de ampliação da participação popular na definição e execução das políticas públicas. Mas, de imediato, é preciso barrar a constitucionalização do financiamento empresarial, aprovado em primeira votação na Câmara dos Deputados, após um vergonhoso golpe regimental e constitucional, contestado até por setores da grande mídia. Nos debates que iniciamos hoje, no nosso Congresso e até sábado, várias propostas sobre o combate ao financiamento empresarial, sobre alternativas para a retomada do desenvolvimento, de rejeição do projeto de lei 4330 da terceirização, da PEC que pretende reduzir a maioridade penal, enfim, temas candentes da atual conjuntura, percorrerão 6 grupos de trabalho que se instalam amanhã e certamente convergirão para resoluções unitárias, quero crer. Daí não mencioná-los em detalhe nesse pronunciamento. Companheiros e companheiras, estou convencido de que, no momento atual, o PT precisa concentrar o melhor de suas energias na defesa do partido, do nosso governo e na construção, ao lado de outras forças progressistas do campo e da cidade, de uma ampla frente político-social em defesa da democracia, do projeto de nação, tendo a Petrobras como polo desse projeto nacional, das pautas dos trabalhadores, das reformas estruturais, como a reforma tributária, a reforma agrária, a reforma urbana e, principalmente, a democratização dos meios de comunicação. Emprego e investimento para alavancar o desenvolvimento. Um bom exemplo foi a nova fase do Programa de Investimentos em Logística, anunciado no último dia 9 pela presidenta Dilma. Quero repetir com ênfase, um novo pacto do campo democrático e popular é indispensável para disputar as ruas e as instituições com o bloco conservador. Caros companheiros, caras companheiras, quero dirigir uma mensagem final sobre um tema relevante que tem despertado muita polêmica dentro e fora do PT. É o financiamento empresarial das campanhas eleitorais. Mesmo defendendo o financiamento público, o PT praticou nos últimos anos o que a legislação autoriza. Recebemos contribuições de empresas, dentro da lei, todas através de transações bancárias e declaradas à Justiça Eleitoral. Fizemos campanhas caras, tão caras quanto a de outros partidos, que hoje nos criticam, tentando nos sujar com a lama da sua própria hipocrisia. Mas um partido diferente, como o PT sempre foi e é, não podia continuar acomodado a essa situação. Até porque o financiamento empresarial foi a porta de entrada no partido para muitos desvios da política tradicional que sempre condenamos. Por isso, enquanto o financiamento público não se viabiliza, ousamos recusar as doações de empresas para a sustentação dos nossos diretórios, pretendendo remeter para a próxima reunião do Diretório Nacional o referendo dessa decisão. Foi uma decisão difícil, difícil de tomar, mas o exemplo é o mais forte dos argumentos na política e na vida. Foi um passo necessário que vai nos diferenciar novamente das estruturas viciadas do sistema político que o PT nasceu para modificar. Finalmente, companheiros, caminhando para a conclusão, é dever nosso reverter o clima de mau humor na sociedade, de pessimismo que se criou artificialmente. Nós não temos o direito de ser pessimista. Um partido que, aos 35 anos e no quarto mandato da presidenta da República, conseguiu transformar tanto o nosso país. Cada um e cada uma de nós, numa inquebrantável unidade de ação, temos de ser portadores da esperança. Não podemos permitir que se diga ao povo brasileiro
que o nosso futuro é não ter futuro. Façamos ecoar, companheiros e companheiras, com a vez e a voz da militância, o brado terno de Che Guevara. Sonhem e sereis livres de espírito. Lutem e sereis livres na vida. Vamos juntos mudar o PT para continuar mudando o Brasil. Viva o PT! Viva o povo brasileiro! Muito obrigada ao nosso presidente nacional, Rui Costa. Oh, desculpa. Rui Falcão, perdão. Antes de convidar o próximo orador, quero registrar a presença da presidenta da UNE, a nova presidenta da UNE, Karina Vitral, que já está conosco aqui na mesa. E quero fazer um convite a vocês para que amanhã, às 10 horas da manhã, estejamos todos e todas aqui nesse auditório para o lançamento da campanha de arrecadação do PT, com a presença do nosso presidente Lula. Por favor. E agora eu quero convidar ele, que é parte da história do Partido dos Trabalhadores, fundador do PT, mudou a cara do nosso país, a vida do nosso povo, permitiu que pessoas como eu entrassem na universidade através das cotas. Eu quero convidar Luiz Inácio Lula da Silva para fazer a sua saudação. Querida companheira Dilma Rousseff, presidente da República Federativa do Brasil, companheiro Rui Falcão, presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, em nome de quem eu quero cumprimentar toda a executiva nacional e o diretório do nosso partido, queridos companheiros governadores, Rui Costa da Bahia, Fernando Pimentel de Minas Gerais, Camilo Santana do Ceará, Wellington Dias do Piauí e Nazaré Araújo, vice-governadora do estado do Acre, representando o nosso companheiro Tião Viana. Quero cumprimentar o nosso querido companheiro Fernando Haddad, prefeito da cidade de São Paulo. Quero cumprimentar o nosso querido companheiro Aloysio Mercadante, ministro-chefe da Casa Civil, companheiro Jacques Wagner, ex-governador do estado e ministro da Defesa da presidenta Dilma Rousseff. Quero cumprimentar a companheira Tereza Campelo, ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Quero cumprimentar a companheira Minucci, ministra da Secretaria de Políticas para as Mulheres. Quero cumprimentar o companheiro Gabas, que eu vi quando cheguei, mas não estou vendo agora, ministro da Previdência Social. Quero cumprimentar a companheira Nilma Lino Gomes, ministra da Secretaria de Política da Programação da Igualdade Racial. Quero cumprimentar o companheiro Ricardo Berzuini, que está em pé ali. Eu estava reclamando com a Dilma que não deram lugar para você sentar, Ricardo. É que eu acho que o pessoal percebeu que você está um pouquinho acima do peso e ficar em pé, a gente perde uns quilos a mais.
Então quero cumprimentar o companheiro querido Ricardo Berduino. Quero cumprimentar o companheiro Edinho Silva, ministro da Secretaria de Comunicação Social, que eu espero que esteja fazendo uma boa imagem da gente aqui nesse palanque para sair bem na televisão. Quero cumprimentar o companheiro Arthur Chioro, ministro da Saúde, o Juca Ferreira, ministro da Cultura, aqui na minha frente. Quero cumprimentar o companheiro Miguel Rosseto, ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República. Quero cumprimentar o companheiro Pepe Baiardi, secretário regional do Cone Sul, do Fórum de São Paulo, e secretário das Relações Internacionais da Frente Ampla do Uruguai, em nome de quem quero cumprimentar todas as delegações estrangeiras presentes a esse encontro do Partido dos Trabalhadores. Não poderia, Rui Falcão, deixar de cumprimentar especialmente o doutor Rosinha, que é o nosso representante no Mercosul. Quero cumprimentar Domingo Souza de Paixão, prefeita de Governador Mangabeira, Luciana Santos, nossa companheira, presidenta Dilma, que acaba de ser eleita presidenta do PCdoB. Quero cumprimentar o companheiro Ciro Nogueira, grande companheiro nosso, presidente do PP, senador pelo estado do Piauí. Quero cumprimentar Everaldo Anunciação, o presidente do PT da Bahia. Quero cumprimentar o nosso querido companheiro que revolucionou a Fundação Perseu Abramo, o nosso companheiro Márcio Postma, que está aqui presente. Quero cumprimentar. Tudo que eu estou lendo aqui na nominata é para ajudar a Dilma a não ter que ler a nominata, para ela entrar direto no discurso e fazer ferver a Bahia. Quero cumprimentar o companheiro Cibá Machado, líder do PT na Câmara dos Deputados. Quero cumprimentar o companheiro Humberto Costa, líder do PT no Senado Federal. Quero cumprimentar o companheiro Delfídio, que eu não ouvi aqui, mas deve estar presente, pelo menos espiritualmente, nosso líder do governo no Senado. Quero cumprimentar o companheiro José Guimarães, líder do PT na Câmara dos Deputados. Quero cumprimentar o companheiro José Pimentel, líder do governo no Congresso Nacional. Quero cumprimentar o companheiro Romênio Pereira, coordenador do Congresso e secretário-geral do PT. Quero cumprimentar o companheiro Jefferson Lima, secretário nacional da Juventude do PT. Quero cumprimentar o meu querido companheiro Luiz Dulce, ex-secretário da Presidência da República no meu governo e diretor do Instituto Lula. Quero cumprimentar o nosso grande, querido companheiro Wagner Freitas, presidente nacional da Central Única dos Trabalhadores. Quero cumprimentar o companheiro Alberto Brock, presidente da CONTAG. Quero cumprimentar Karina Vitral. Cadê a Karina, que eu não a conheço ainda? Karina, vem cá. A Karina, eu já a conhecia, agora que a vi, mas é a nova presidenta da UNE. Parabéns. Quero cumprimentar. Quero cumprimentar a Elisângela Araújo, coordenadora da FETRAF. Quero cumprimentar o companheiro deputado federal do PT, que representa aqui o MST, o companheiro Valmir Assunção. Quero cumprimentar todos os delegados e delegadas do 5º Congresso Nacional do PT aqui presente. Quero cumprimentar
os meus queridos companheiros. Calma. Calma, companheiro. Não se aveste. Não se aveste. Quero cumprimentar cada delegado, cada delegada, cada deputado ou deputada, cada vereador ou vereador, cada secretário ou secretária, cada sindicalista aqui presente. Quero cumprimentar cada militante do nosso partido aqui presente. Meus queridos companheiros, eu tenho uma dezena de assuntos para conversar com vocês. Confesso a vocês que eu preferi, junto com alguns companheiros do Instituto, escrever o que eu vou falar para não falar aqui com o fígado, mas falar com a consciência de uma pessoa que tem noção do que está acontecendo no país nesse momento. Tentarei ser o mais tranquilo que um orador pode ser, sem deixar de cumprimentar o nosso companheiro João Leão, o nosso vice-governador do Rui, que está aqui presente conosco, companheiro vice-governador da Bahia. Eu vou até colocar um óculos, porque a letra está grande, mas a idade está avançando e cada vez mais, Dilma, a letra fica menor, embora ela seja maior do que qualquer outra letra do mundo. Eu quero cumprimentar aqui o Andrés. O Andrés, Dilma, se você não sabe, ele é presidente do Corinthians. Ele deve andar cansado, porque cada vez que o Corinthians perde, eu ligo para ele e falo: Andrés, e daí? O que está acontecendo? Cadê o time de alta intensidade que o Tite prometeu? Porque o que falta ali é intensidade, meu cara. Ele fala: vamos consertar, vamos consertar, vamos consertar. Como eu também falava: vamos consertar quando eu era presidente, eu prefiro acreditar que vamos consertar o Corinthians, Rui, para nunca mais perder do Palmeiras, do São Paulo ou dos timinhos menores desse país. Mas vejam, vejam, companheiros. Neste mês de junho, completam-se 10 anos que a imprensa brasileira começou a decretar a morte do PT. No dia 19 de junho de 2005, uma revista que era considerada muito importante naquele tempo publicou na capa um desenho do meu rosto se esfarelando. Depois, fez uma capa com a estrela do PT se partindo em pedaços. E o que aconteceu foi que um ano depois, nós vencemos nas urnas e eu fui reeleito para o segundo mandato na presidência da República. No dia 30 de agosto de 2007, um jornalista que se considerava o profeta da política escreveu um artigo chamado "O futuro do PT", dizendo que o partido estava mortalmente ferido
pelo processo do Mensalão. E o que aconteceu foi que em 2010 nós elegemos a companheira Dilma presidenta da República e o PT fez as maiores bancadas no Congresso. Em 2013, voltaram a escrever que o PT tinha acabado. No dia 1 de maio de 2014, um blogueiro falastrão escreveu: o PT começou a morrer. Que bom! E no dia 7 de maio, um historiador que não deve conhecer a história escreveu: adeus, PT. O que aconteceu foi que 5 meses depois, nós vencemos nas urnas mais uma vez e reelegemos a Dilma mais uma vez presidenta da República e elegemos 5 governadores de estado. Há 10 anos, este jornalista anunciou a morte do PT. Mas nós estamos aqui para mostrar que o PT continua vivo e muito preparado para novos debates, para novos combates. Machucado, sim, mas bem vivo. Enfrentando a mais sólida campanha de difamação que um partido político já sofreu neste país. Mas vivo, de cabeça erguida, na perspectiva de construir um país muito melhor. O que esses jornalistas e seus patrões, tanto os donos dos jornais, como os interesses que eles representam, não conseguem entender é que a força do PT vem do nosso profundo enraizamento com a nossa querida sociedade brasileira. Nossa força vem do chão da fábrica, da terra plantada com o suor do lavrador, vem das escolas, das ruas e das praças, onde lutamos, sempre junto com o povo, para construir um país verdadeiramente democrático, mais desenvolvido e mais justo. Enquanto o PT for a voz dos que nunca tiveram voz, enquanto nossa estrela simbolizar as conquistas e a esperança da maioria, que pela primeira vez tem a oportunidade de governar este país, o PT estará vivo no coração de milhões e milhões de brasileiros e brasileiras. É essa perspectiva que não podemos perder. Por maiores que sejam os desafios e por mais difícil que seja a conjuntura política e econômica, o PT nasceu para mudar o Brasil e continua sendo esta continua sendo a razão da existência do nosso partido. O PT nasceu para ser porta-voz do futuro e não pode se acomodar jamais. Por isso, temos de estar sempre vigilantes, corrigindo nossos erros, mudando o que for preciso mudar e conversando sempre com o povo mais humilde, com o povo trabalhador que tanto necessita do nosso partido. Nessa caminhada que já dura 35 anos, nós aprendemos que vale a pena sonhar. Vale a pena lutar para tornar reais as aspirações de nossa gente. Foi a partir de um sonho sonhado junto, que nós estamos vendo crescer hoje
a primeira geração, presidenta Dilma, de brasileiros e brasileiras que não conheceram o pesadelo da fome na infância deste país. É no coração dessas crianças que o PT viverá sempre. De toda uma geração que viu o Brasil, pela primeira vez em 500 anos, crescer em benefício de todos. A marca dos governos do PT é a transformação de um país acanhado, subalterno e injusto, num Brasil que se tornou uma das maiores economias do planeta, que expandiu o mercado interno e abriu suas fronteiras para o mundo no maior período de crescimento econômico com inclusão social da nossa história. Todos os setores da sociedade, sem exceção, se beneficiaram dos governos do PT. Por tudo isso, o PT continua vivo no coração de milhões de brasileiros que saíram da miséria, que alcançaram a classe média, que conquistaram um emprego com carteira assinada, nos lares de milhões de pessoas que conquistaram a casa própria pelo Minha Casa Minha Vida, nas famílias do campo que conheceram a energia elétrica em pleno século XXI, por meio do programa Luz para Todos. O PT está na vida de 1,5 milhão de jovens que tiveram acesso ao ensino superior pelo ProUni, de mais de 1 milhão de jovens que entraram na universidade pública pelo sistema de cotas, dos milhões que aprenderam uma profissão pelo Pronatec, dos que entraram em 365 escolas técnicas feitas nesses 12 anos pelo PT. O PT continuará vivo enquanto os trabalhadores deste país continuarem sonhando com uma vida melhor. Por isso, temos a obrigação de olhar para o futuro, de continuar semeando a esperança, a obrigação de ser cada vez mais o partido que nasceu para mudar e mudar a história deste país. Queridas companheiras e queridos companheiros, nós vencemos uma eleição presidencial muito difícil, a mais difícil desde 2002. Foi uma eleição tão disputada que nossos adversários levaram alguns meses para reconhecer que foram derrotados nas urnas. E como perderam pela quarta vez consecutiva, tento impor ao país a agenda do retrocesso na economia, na sociedade e na democracia. Eles não se conformam com as transformações que realizamos nesses 12 anos e meio e não veem a hora de fazer a história andar para trás. A agenda deles é o financiamento empresarial para manter a influência do poder econômico nas eleições. Nós sempre valorizamos o papel do Congresso, da democracia representativa. Mas quando o PT propõe ampliar os instrumentos da democracia participativa, com mais conferências, conselhos e projetos de lei de iniciativa popular, eles vêm com a velha ideia do voto facultativo. Do que eles não gostam mesmo é de voto popular. Não gostam da participação social. Querem uma espécie de democracia sob medida, onde só caibam os interesses dos poderosos e a maioria, como sempre, fica do lado de fora. Lula ficou com a força do povo! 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 A agenda deles é a redução da maioridade penal para mandar para a cadeia aqueles que deveriam estar nas escolas.
é acabar com o sistema de cotas para mandar os pobres e os negros de volta ao tempo onde não tinham oportunidade de estudar e ascender socialmente. É promover a intolerância e sancionar o preconceito contra a população LGBT. É perpetuar o oligopólio dos meios de comunicação para que a liberdade de imprensa continue sendo um privilégio de poucos, quando deveria ser um direito de todos. Eles, na verdade, querem fazer o Brasil voltar à Idade Média social, em que o país vivia antes de eleger o governo da inclusão, da liberdade e da dignidade humana. A agenda deles é acabar com o sistema de partilha e entregar o pré-sal, que é uma conquista do povo brasileiro. É destruir a Petrobras, construída com a luta de gerações de patriotas. É destruir a indústria naval e a engenharia nacional, que gera empregos aqui no Brasil e faz o nosso país mais forte. Nossos adversários não se conformam com um modelo de desenvolvimento baseado na inclusão, na geração de emprego e na distribuição de renda. E ainda nos acusam de dividir o país entre ricos e pobres, o que é uma enorme hipocrisia. Foi o governo do PT que trouxe para a mesa os que tinham fome, que abrigou os que não tinham teto, que abriu a porta das escolas para os que estavam do lado de fora, que entregou milhões ao mercado de trabalho e ao consumo neste país. Foi o governo do PT que começou a fazer do Brasil um país de todos, não apenas dos privilegiados de sempre. Eles não se conformam com isso e saem por aí semeando pessimismo, anunciando o fim do Brasil. É claro que temos problemas. Que país não tem? O desemprego aumentou um pouco, se comparado a dezembro de 2014, é verdade? A inflação subiu, também é verdade. Só que ninguém está mais preocupado com a inflação e com o emprego do que os trabalhadores, o nosso partido e a nossa presidenta da República. Nós sabemos que ninguém neste país, como é importante gerar empregos e combater a inflação. Porque somos nós, os trabalhadores, que sentimos esses problemas na carne. Nós, os trabalhadores, sabemos muito bem o que era viver num país com desemprego de 12% ao ano e a inflação de 12,5%. Porque foi essa a herança que nós recebemos de 8 anos do governo daqueles que agora querem nos ensinar como governar este país. Sabemos o que era viver num país sem perspectiva, nas mãos do FMI, um país em que 1/3 da população passava fome. Por isso, nós, trabalhadores, tanto para reduzir ou controlar... Por isso, nós reduzimos o desemprego ao menor índice da nossa história, proporcionalmente ao seu tamanho reduzido. O setor que mais desemprega hoje no Brasil é a imprensa. Só eu pensei que o Rio Falcão ia falar, porque ele é jornalista, e ele não falou, ficou a tarefa para mim, que não sou jornalista, falar. Só este ano, presidenta Dilma, tivemos 50 demissões de jornalistas na Folha de São Paulo, 120 demissões no Globo, 100 demissões no Estadão, 50 na Band e 120 na Editora Abril. Essa editora,
que publica a revista mais sórdida deste país, teve de entregar. Essa editora que publica a revista mais sórdida deste país teve de entregar metade do seu edifício sede, teve de vender ou fechar 20 títulos de revistas neste país. E temos grupos jornalísticos inteiros à venda. Parece que as pessoas não querem continuar lendo as mentiras que eles publicam. Essas empresas que atacam tanto o nosso governo não são capazes de administrar a própria crise sem jogar o peso nas costas dos trabalhadores e acham que podem nos ensinar como se governa um país com mais de 200 milhões de habitantes. Quem pode nos ensinar, quem sempre nos ensinou o caminho a seguir, são os trabalhadores e o povo mais pobre deste país. É para eles que devemos olhar sempre. É com eles que precisamos conversar sobre os nossos acertos e os nossos erros. E o povo brasileiro está nos dizendo muita coisa nesta hora. O povo, Rui, está nos dizendo, em primeiro lugar, que temos que manter o combate implacável à inflação, porque o resultado da inflação é nefasto para aqueles que vivem de salário neste país. O povo está dizendo que temos que arrumar a casa, como o governo da presidenta Dilma está fazendo, para continuar inspirando segurança e recebendo investimento. Está nos dizendo que foi muito importante subir alguns degraus, como subimos nesse período, mas é ainda mais importante continuar subindo, não parar e nunca retroceder. O povo brasileiro está dizendo ao PT nesse momento: não deixem o país parar de crescer e incluir. Não se acomodem no governo, pelo amor de Deus, não nos decepcionem, faça aquilo que nós acreditamos que vocês serão capazes de fazer. É nossa obrigação ouvir e compreender este recado. É nossa obrigação manter acesa a esperança de um futuro melhor, que é a razão da nossa existência. Queridos companheiros e queridos companheiros, o Brasil, apesar de tudo o que dizem de ruim, continua sendo um dos melhores lugares do mundo para investir e crescer. O governo da presidenta Dilma acaba de anunciar um plano de investimento em logística muito consistente, que pode colocar o país novamente na rota do crescimento e na geração de empregos. Nós temos de fazer todo o esforço necessário para que nossa nova rodada de desenvolvimento se torne realidade no prazo mais curto possível. Temos de vencer o pessimismo, e isso não depende só do governo. Cada um de nós tem que sair deste Congresso com o espírito de militante, que sempre foi a marca dos petistas. Seremos militantes da confiança no Brasil e da nossa capacidade de superar mais uma vez uma conjuntura difícil. Fizeram de tudo para derrubar nosso ânimo, antes, durante e depois da última campanha presidencial. Fizeram e continuam fazendo de tudo para destruir os programas que identificam o nosso governo com a história de luta do PT. Mas o Bolsa Família não acabou. E, graças a Deus, o Brasil saiu do mapa da fome. O ProUni não acabou e o FIES vai continuar
com uma nova rodada de inscrições já anunciada pelo MEC. O Minha Casa Minha Vida não acabou e vamos construir mais milhões de novas moradias. O Famata Popular não acabou e vai continuar ajudando o povo pobre desse país a ter direito ao remédio necessário. A Petrobras não quebrou, está superando a crise, batendo recorde de produção e já voltou a dar lucro. O Brasil continua sendo um dos 5 maiores destinos de investimento externo direto do mundo e vai receber ainda mais investimento. Não é por acaso que a China anuncia que irá investir 52 bilhões de dólares em infraestrutura no Brasil nos próximos anos. É porque o Brasil, é porque o mundo conhece o potencial do Brasil. E temos outro motivo muito importante para acreditar ainda mais no futuro do país. Neste mês de junho, completa o presidente Dilma um ano que Vossa Excelência sancionou o Plano Nacional de Educação. Esse plano, presidenta, foi mandado ao Congresso em 2010. E levou 4 anos para ser aprovado. Foi votado na Câmara, o relator foi Vaione. Foi votado no Senado, o relator foi Eduardo Braga. Teve mudanças, votou para a Câmara. E foi votado em 2014 e Vossa Excelência sancionou eles em junho. O que é extremamente importante é que este plano define 20 metas com prazos e recursos definidos em lei. Prazos que já estão correndo e que nós temos de cobrar de todos os governantes nos municípios, nos estados e cobrar do próprio governo federal o cumprimento das metas que nós decidimos que era importante para a educação. E este plano vai levar para 7% do PIB o investimento público em educação até 2019 e para 10% do PIB até 2025. Assim poderemos erradicar o analfabetismo no Brasil, garantir o acesso de todas as crianças e adolescentes ao ensino, superar as desigualdades educacionais, valorizar o profissional do ensino, implantar a gestão democrática, proporcionar a formação humanística e técnica para formar a cidadania e melhorar sensivelmente a qualidade do ensino. Fazer, enfim, presidenta Dilma, a revolução de ensino que esse país tanto precisa e torná-lo, de fato, o seu sonho deste país virar uma verdadeira pátria educadora. Eu gostaria que cada um de nós saísse desse Congresso levando uma cópia do Plano Nacional de Educação, Rui Falcão, para entender do que se trata, discutir, divulgar e cobrar o empenho solidário dos movimentos, dos municípios, dos estados e da União na realização dessas metas. A sociedade brasileira vai abraçar esta causa, eu tenho certeza. Se prepare, Fátima Bezerra, porque tem muita tarefa pela frente. Porque o povo de um país que foi capaz de vencer a fome pode fazer muito mais. E se eu tivesse de escolher um grande feito entre tantos desses 12 anos e meio de governo para destacar, seria este. O povo brasileiro descobriu sua força, descobriu que é capaz de transformar grandes sonhos em realidade. Querida presidenta Dilma, e enquanto sonhamos, enquanto continuamos sonhando com um país melhor e mais justo, enquanto lutamos por ele, junto com o povo, o PT continuará vivo no coração do povo brasileiro. Muito obrigado e viva o Partido dos Trabalhadores!
admiração muito grande ao nosso presidente Lula, as suas palavras, seu acúmulo, a sua história. Antes de fazer o último convite dessa noite, eu quero reforçar o convite às delegações internacionais que estão aqui presentes no nosso 5º Congresso para participar amanhã da campanha de arrecadação que vai acontecer aqui às 10 horas da manhã, nesse plenário, com a presença do presidente Lula. E agora falar dessa mulher guerreira, que é um orgulho para o Partido dos Trabalhadores, a nossa primeira presidenta, ela que no período da ditadura lutou lado a lado contra, com os lutadores e lutadoras, que tombaram, alguns tombaram naquele regime. Ela, que tem transformado o nosso país e a vida do nosso povo, que segue no seu segundo mandato, enfrentando dia a dia, matando dia a dia um leão. Eu quero convidar, por favor, sem fazer analogia ao nosso vice-governador na Bahia. Não é você mesmo. Eu quero convidar a nossa presidenta Dilma Rousseff, o nosso coração valente, para fazer a sua intervenção. Boa noite. Eu queria cumprimentar aqui os companheiros militantes e as companheiras militantes, os delegados do Partido dos Trabalhadores. Queria aproveitar esse momento também e lembrar três valorosas companheiras que infelizmente perderam suas vidas recentemente, a Célia Lurdinha e a Rosângela Ribeiro. Quero cumprimentar o nosso presidente Lula, que fez um magistral, tocante e emocionante discurso aqui hoje. Cumprimentar também o Rui Falcão, da mesma forma, fez um pronunciamento cheio de força. Quero cumprimentar todos os ministros presentes, e o que eu combinei com Lula é que ele falaria dos ministros, e aí eu não falava dos ministros. Então, cumprimento cada um dos ministros e ex-ministros aqui presentes. Cumprimento o governador Rui Costa, e agradeço o governador Rui Costa pela recepção que eu recebi aqui hoje, que tenho certeza todos vocês receberam. Cumprimento também o vice-governador João Leão, e asseguro a ele que ela não se referiu a ele quando disse que eu matava um leão por dia. Cumprimento também o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, o governador do Ceará, Camilo Santana, do Piauí, o nosso índio, Wellington. Cumprimento a vice-governadora do Acre, a Nazaré Araújo. Cumprimento o senador aqui presente, Jorge Viana. Cumprimento o José Pimentel, líder do governo no Congresso Nacional. Humberto Costa, líder do PT no Senado, Zé Guimarães, líder do governo na Câmara, Cibá Machado, líder do PT na Câmara. Em nome deles, cumprimento todos os parlamentares. Cumprimento o nosso querido prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, ex-ministro da Educação, e a prefeita de Governador Mangabeira,
a Domingas Paixão. Por meio deles, cumprimento todos os prefeitos e prefeitas aqui presentes. Quero dirigir um cumprimento aos nossos representantes dos partidos aliados. Primeiro, quero cumprimentar a Luciana Santos, do PCdoB, recentemente eleita para presidir aquele partido. E eu tive a honra de estar presente na eleição e na posse da Luciana. Queria também cumprimentar um grande parceiro nosso, o senador Cid Nogueira, do PP. Cumprimentar o Romênio Pereira, coordenador do Congresso e secretário-geral do PT. E, por meio do Romênio, eu cumprimento toda a Executiva Nacional. Cumprimentar o Everaldo Anunciação, presidente estadual do PT. Cumprimentar o senhor Pepe Baiard, secretário de Relações Internacionais da Frente Ampla do Uruguai, e todos os representantes de delegações estrangeiras aqui presentes. Cumprimentar o presidente nacional da Central Única dos Trabalhadores, o Wagner Freitas. Cumprimentar o Alberto Brock, da CONTAG, presidente da CONTAG, a Elisângela dos Santos Araújo, da Federação Nacional dos Trabalhadores e Trabalhadoras da Agricultura Familiar, FETRAF, a Karina Vitral, da UNE, recentemente eleita pela UNE. Eu posso dizer, Karine, quais são os 3 Bs? Dizem que, para ser presidente da UNE, precisa de 3 Bs. Ser brava, bonita e baixinha. E o Eduardo Cardoso, da Central de Movimentos Populares. Cumprimento os senhores e as senhoras, jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Senhoras e senhores, essa eu cumprimentei no início. Cumprimento mais uma vez a militância. Bom, companheiros e companheiras, eu apressei o meu retorno da viagem oficial que eu fiz à Europa, onde eu participei da reunião de cúpula dos países da América Latina e do Caribe com a União Europeia, com os países da União Europeia. Porque eu queria muito estar aqui com vocês. Por isso, companheiras e companheiras, eu estou aqui presente agora, nessa cerimônia de abertura do 5º Congresso do meu partido. Nessa reunião, eu tenho certeza que vocês sabem que nós fomos à Europa para afirmar a visão da América Latina e do Caribe diante da crise mundial. Somos uma região que reduziu a desigualdade. E demos também, nessa reunião, um importante passo no fortalecimento do nosso querido Mercosul, que, em conjunto com todos os países, lança um acordo agora com a União Europeia. Mas, companheiros e companheiras, esse é o momento para a gente dizer, e eu quis aqui vir e dizer a vocês, que nós somos um governo que tem a coragem de realizar ajustes e que faz esses ajustes para dar sustentabilidade, perenidade, continuidade, fazer avançar o projeto de desenvolvimento, o projeto de mudanças que nós adotamos desde 2003. Nós não mudamos de lado, nós não alteramos os compromissos que temos com o Brasil e que o PT defende desde que nós chegamos ao governo federal com o presidente Lula. Eu vim aqui lembrar que nosso 4º mandato
o mandato que nós elegemos, a mim, presidenta da República, está apenas no seu início. Eu vim para assegurar a cada militante petista que temos uma agenda forte, uma agenda consistente de medidas que vão garantir a retomada do crescimento, a continuidade e o avanço do processo de inclusão, do processo de ascensão social do nosso povo. A nova etapa da nossa caminhada está apenas começando. E eu quero fazer esse percurso junto com o povo brasileiro, junto com o meu partido, junto com os partidos da base aliada. Tenho certeza que o PT e os partidos que fazem parte da nossa coalizão estarão comigo nessa conjuntura. E vai continuar buscando nas ruas e no povo a força que produz as grandes mudanças sociais. O PT é um partido que foi forjado nas lutas de resistência e oposição à ditadura. Nas lutas dos trabalhadores, o PT é um partido, e eu estou dizendo isso, para provar que o PT é um partido preparado para entender que muitas vezes as circunstâncias impõem movimentos táticos para a manutenção do objetivo mais estratégico, no nosso caso, a transformação do Brasil em uma nação desenvolvida, menos desigual e mais justa. O PT deve saber fazer a leitura correta da conjuntura que nós estamos vivendo. O PT deve propor caminhos que representem o melhor para o país, o melhor para o povo brasileiro. Uma agenda de construção do novo. É disso que se trata, é disso que faz com que nós nos mobilizemos e é disso que queremos que vocês saibam neste momento. Trata-se de preservar conquistas, de consolidar avanços e de estabelecer um novo mandato de mudanças. Trata-se de governar para fazer ainda mais do que já se fez. Esse é meu objetivo, e eu estou certa que é também o objetivo de todos aqui. Todos que estão aqui compartilham essa vontade de transformar o Brasil. Para alcançar isto, nós precisamos caminhar juntos e firmes. O governo, o PT e os partidos aliados, os movimentos sociais. Preciso de cada um de vocês, de toda a força que vocês podem me dar estando ao meu lado. Queridos militantes petistas, não se deixem abater por discursos e comportamentos intolerantes, porque nós sabemos como eles são hoje produto de uma intolerância de uma minoria. Não se submetam aos que torcem pelo nosso fracasso, do partido e do governo. Municiem-se de informações, argumentos que desmintam a acusação de que o país está preso numa armadilha e numa paralisia. Por exemplo, falem da Petrobras. A Petrobras reorganizada, capaz de punir aqueles que delas se beneficiaram ilicitamente. Mas falem com orgulho da Petrobras, ganhando prêmios. A Petrobras, esse ano, ganhou o Oscar da área de petróleo, lá na OTC. Foi pouco anunciado, mas ela ganhou esse prêmio, que é o mais importante prêmio
na área de petróleo e gás. É um prêmio por inovação tecnológica. A Petrobras, contra todas as provisões pessimistas, aprovou o seu balanço. A Petrobras bate recordes de produção no pré-sal. A Petrobras teve um lucro de 5,3 bilhões somente no primeiro trimestre de 2015. E suas ações, desde janeiro, se valorizaram em 60%. Falem do pré-sal, aquele pré-sal que diziam uns que não existia, outros que nós não conseguiríamos explorar. E hoje já atingiu a produção de 800 mil barris de petróleo por dia. Quando falarem da Petrobras, aproveitem para dizer e deixar bem claro que nós não vamos abrir mão do regime de partilha, nem do programa de conteúdo nacional. O regime de partilha garante a soberania do país sobre suas reservas. E a política de conteúdo nacional recriou a indústria naval e gerou empregos por todo o nosso país. Ambos são a garantia de que a maior parte da riqueza do pré-sal tem de ser do povo brasileiro. Contem sobre os acordos recentes que nós firmamos com o México e com a China. Aliás, a China é nossa parceira estratégica global, importante para expandir o nosso comércio internacional e com quem realizaremos em parceria grandes investimentos. Relatem as conquistas de nossa política externa soberana. Falem do Plano Nacional de Exportações, que vamos lançar agora em junho. Lembrem que, com o nosso governo, o Brasil se tornou fundador do Banco de Desenvolvimento dos BRICS, que começará... Banco esse, Banco do Desenvolvimento dos BRICS esse, que agora nós vamos formar a diretoria e o conselho de administração, quando? Agora em julho, numa reunião na Rússia. Contem também que o Plano Agrícola e Pecuário da Agricultura Comercial destina 187 bilhões ao financiamento dos negócios agrícolas, 20% mais que na safra anterior. Mas digam também que agora, em junho, nós vamos lançar um novo plano safra para a agricultura familiar, que vai contar também com mais recursos, viu, Brock? Com bem mais recursos. E nós vamos, com isso, continuar batendo recordes de produção agrícola e de produção agrícola de qualidade, com base na agroecologia. Queridos companheiros e queridas companheiras, eu gostaria também que vocês falassem sobre esse programa que nós lançamos essa semana. Um programa de concessões, que é a nova fase desse programa. É uma nova fase de investimentos na área de rodovias, ferrovias, portos e aeroportos. Esses investimentos estão em torno de 198 bilhões de reais. E esses investimentos são fundamentais para o país. Tanto para o país voltar a crescer, mas também voltar a crescer com qualidade. É importante que nós lembremos a população que a primeira fase, ao contrário de que alguns dizem, foi um sucesso, porque nós conseguimos conceder mais de 5.300 quilômetros de rodovias, com o menor pedágio
por cada 100 quilômetros, um pedágio que é um dos mais baratos do país. Também vocês têm de falar sobre os 6 aeroportos, aqueles aeroportos que não existiam, como certos órgãos diziam, que não teria Copa, porque não ia ter aeroporto. E hoje, nós temos 6 aeroportos que têm padrão internacional, acima, inclusive, da média internacional, e que estão colocados à disposição daqueles que nunca podiam de viajar de avião antes e que hoje podem. Não é só que nós temos quem viaja de avião, mas as pessoas que viajam de avião têm acesso hoje a aeroportos de qualidade. Lembrem-se que nós fizemos a lei dos portos. Essa lei dos portos que eles esquecem e que permitiu que nós autorizássemos em 2 anos 40 terminais portuários. Falem do salário mínimo de R$ 788,00, que acumula um crescimento real de 76%, quando comparados com o início do que o Lula recebeu em 2003. E que nesses últimos 4 anos teve um aumento real de 14,9%. Contem que não existem mais centenas de municípios sem sequer um médico na rede pública, um único médico. Essa era a realidade. Porque hoje o governo federal paga a remuneração de 18.240 médicos do programa Mais Médicos, que garante o atendimento digno de saúde para 63 milhões de brasileiros. Digam que somente no primeiro semestre de 2015, esse dado é muito importante, que somente no primeiro semestre de 2015, o governo federal assegurou para 670 mil jovens que eles tivessem acesso a estudos universitários, graças às nossas políticas, isto é, graças ao SISU, Sistema Único de Seleção, ao ProUni, ao FIES, e que as novas vagas do segundo semestre, inclusive do FIES, vai permitir que no ano de 2015 nós tenhamos 1 milhão de novos estudantes universitários chegando à universidade. Não é 1 milhão acumulado em vários anos, é 1 milhão de jovens, de novas vagas nas universidades brasileiras, tanto as públicas como as privadas. Lembrem que criamos o Minha Casa Minha Vida, o maior programa de habitação da história do Brasil, e que, nas 2 primeiras etapas, parte no governo Lula, parte no meu primeiro mandato, nós contratamos 3.750.000 moradias. Sem dúvida, no mundo, um dos maiores programas de moradia popular. Desses 3.750.000, nós já entregamos a chave para a pessoa morar em 2.200.000. O restante está já contratado e sendo construído. Portanto, tem 1 milhão, em torno de 1.470.000 moradias hoje em construção no Brasil. E agora nós vamos lançar, no início de agosto, o Minha Casa Minha Vida 3, com mais 3 milhões de moradias. Esses números não interessam tanto como esse outro que eu vou dizer. No fim de 2018, com esses 6.750.000 moradias, 6.750.000, nós teremos contribuído para garantir o acesso à casa própria. Esse é um sonho, é aquele sonho que cada família tem.
para algo como 30 milhões de pessoas. O cálculo é porque geralmente são famílias mais numerosas. São famílias com muitas crianças e muitos adolescentes que agora têm uma moradia digna e são brasileiros que precisam de ter sua casa para se proteger, para se sentir seguros, para criar sua família. Lembrem-se que foi o PT que adotou as políticas que nos permitiram retirar 36 milhões de brasileiros da extrema pobreza. Agora, no ano passado, sair do mapa da fome da FAO e elevar, com os últimos dados, mais de 50 milhões de pessoas para as classes médias. Uma mobilidade social única no mundo. Aliás, no mundo, o que se vê é o aumento da desigualdade, é a concentração de renda no 1% mais rico contra os 99% da população. Nós temos muito a dizer, muito a mostrar e muito a fazer, porque nós somos sujeitos, nós somos aqueles que são os protagonistas de uma transformação no Brasil sem precedentes, que está garantindo direitos, dando poder ao povo brasileiro. Isso, sem dúvida, é motivo de temor, é motivo de desconforto para todos aqueles que, no passado, ou governaram o país ou participaram indiretamente do governo por séculos, ampliando privilégios, ampliando a exclusão. E, companheiras e companheiros, para nós é motivo de orgulho. Para nós é motivo de muito orgulho. Por isso, meus companheiros e minhas companheiras, é verdade que nós vivemos uma conjuntura difícil. E esta é a hora de ver quem é quem. É nos momentos de calmaria, não se vê direito quem é quem. É sempre mais fácil, porque todo mundo, nos momentos de calmaria, quer ser parceiro das vitórias e das realizações. Mas, companheiros, nas horas mais difíceis, quando medidas, por vezes duras, precisam ser tomadas, é que é necessário e que realmente nós sabemos com quem podemos contar. Felizmente, companheiros, sei que posso contar com o PT e com os partidos aliados. Eu preciso contar com o meu partido, um partido vivo, que sempre se forjou no debate, que é livre para fazer propostas, autônomo na defesa do seu programa, firme e construtivo nas críticas, porque críticas são possíveis e necessárias. Nós nunca achamos que todos nós temos de andar no mesmo ritmo e pensar do mesmo jeito. Mas eu sei que o PT está engajado no governo que elegeu, que o representa e que não pode prescindir, esse governo não pode prescindir do apoio do PT. Companheiros, quero fazer aqui uma reflexão com vocês. Desde o governo Lula, em final de 2008, 2009, nós vimos enfrentando a crise financeira mundial que eclodiu lá atrás, em 2008. Nós tivemos, sem dúvida, uma estratégia bem-sucedida. Uma estratégia que mobilizou inúmeras medidas que a gente chama de contracíclica, contra a crise, contra o desemprego, contra a redução da renda.
Essas medidas permitiu que nós ampliássemos nossos programas sociais e os investimentos públicos. Nós aumentamos, no meu período, de forma muito, muito significativa e em larga escala, o volume de crédito subsidiado. Nós reduzimos os juros e pagamos a diferença desses juros. Mobilizamos os bancos públicos para garantir o acesso ao crédito de longo prazo, ao crédito de médio prazo, ao crédito de curto prazo. No Brasil, os bancos públicos sustentaram todas as políticas de investimento em infraestrutura e na área também industrial. Qualquer investimento significativo do Brasil, no Brasil teve a digital do BNDES. Teve lá a digital do BNDES, da Caixa, do Banco do Brasil, do Banco do Nordeste, do Banco da Amazônia. Nós desoneramos impostos sobre atividade produtiva e também aqueles que recaíam sobre a população. Exemplo disso é, no caso dos investimentos, nós desoneramos o investimento de bens de capital, desoneramos a folha de pagamento, a produção e, sobretudo, a cesta básica. Fizemos de tudo o que era necessário fazer, com os instrumentos de que dispunhamos, para proteger o consumo da população, o investimento, os empregos e a renda dos trabalhadores e dos empreendedores. Nós fomos bem-sucedidos, porque temos conseguido evitar que, sobre o peso, sobre o povo brasileiro, recaísse o peso do pior da crise internacional. O que foi o pior da crise internacional? A redução de direitos, a redução de salários e o desemprego. Nós não causamos essa crise. Não podemos ser responsabilizados por ela. Mesmo que os efeitos dela, agora, depois de 7 anos de luta permanente contra esses efeitos, começam a nos atingir. Nós estamos no 7º ano dessa luta contra a crise internacional. Nós sabemos que a crise chegou agora aos países emergentes. Eu quero dizer para vocês que essa luta para proteger os brasileiros já está não só no 7º ano, mas que ela teve um alto custo fiscal, porque nós absorvemos todas essas medidas no orçamento da União. Foi feito com dinheiro do orçamento federal. Agora, eu quero aqui dizer também outra coisa. Esse custo que nós assumimos foi uma decisão consciente, coerente, porque nós somos um governo com compromisso com os que trabalham e empreendem. Outro governo, sem os compromissos que nós temos, teria escolhido o caminho mais fácil. Qual era o caminho mais fácil? É o caminho que eles sempre usaram. Desemprega logo de uma vez, reduz o salário logo de uma vez, acaba com os investimentos em infraestrutura e com os programas sociais. Sempre foi assim no Brasil, antes do governo Lula, em 2003. Seguiram esse caminho em várias oportunidades ao longo da nossa história. Nós não queríamos isso. Nós não podemos querer isso. Mas agora nós temos, depois de 7 anos de sustentar toda uma política contra a crise, nós temos de fazer duas coisas. Primeiro, nós temos de fazer uma escolha, ajustar o mais rápido possível a economia para voltar a crescer, o mais rápido possível. Quanto mais rápido nós ajustarmos,
mais rápido nós retomaremos ao crescimento. Mas eu falo também de outra característica que nos diferencia. É que nós não achamos correto ficar parados contemplando o ajuste necessário. Não, nós não queremos isso. Nós achamos que, em simultâneo, é preciso promover investimentos em infraestrutura, em energia, investir na agricultura, na indústria, patrocinar exportações e continuar fazendo tudo para que o nosso povo tenha garantido o que conquistou. Aliás, nós somos imbatíveis em programas sociais e temos de continuar a fazê-los, porque nós sabemos como fazer a inclusão social. Por isso, meus companheiros e minhas companheiras, eu quero também reafirmar aqui, nós temos de fazer os ajustes, sim, tanto por razões internas como por razões externas. Por razões externas, é fato que a economia internacional ainda não se recuperou da crise. A economia americana tem uma recuperação tímida. A crise na Europa não está superada. E a China tem seu menor crescimento em 25 anos. Os preços das commodities importantes, como os alimentos, os minérios, o petróleo, eles não continuam mais a crescer no ritmo que vinham crescendo. Além disso, nós estamos enfrentando os efeitos da maior seca e da maior crise hídrica das últimas décadas, prejudicando o país inteiro e, de forma muito forte, o Nordeste, mais uma vez, e, surpreendentemente, o Sudeste. Isso teve impacto no preço da energia e dos alimentos, assim como produziu uma inflação que nós queremos que seja momentânea. O nosso compromisso de combater a inflação é um compromisso que faz parte do nosso ideário, porque nós sabemos que inflação alta corrói a renda do trabalho, corrói a renda do trabalhador, corrói e reduz o próprio crescimento econômico. Nós, agora, temos de adotar ações táticas, entre as quais os ajustes nas contas do governo, para assegurar que o nosso modelo de desenvolvimento e de conquistas alcançado nos últimos 13 anos, ele tenha continuidade. Eu quero dizer para vocês, numa frase curta, o país vai voltar a crescer. Para colocar o país na rota do crescimento, nós temos que fortalecer o equilíbrio fiscal e o combate à inflação. Algumas medidas são difíceis, como já disse, mas é imperativo que sejam tomadas logo, pois a demora atua contra o país e contra o povo. Nós, meus queridos e minhas queridas militantes, temos, de fato, também a consciência de um ponto, tocado, aliás, pelo Rui Falcão. O esforço para a retomada do crescimento, ele impõe sacrifícios a todos. E eu quero dizer para vocês que a distribuição desses sacrifícios deve ser justa e equilibrada. Eu asseguro a vocês, ao meu partido e aos brasileiros, nós vamos preservar os direitos dos mais pobres e daqueles que mais precisam do apoio e da proteção do Estado. Serão preservados, sem qualquer prejuízo, todos os programas sociais,
como o Bolsa Família, o Minha Casa Minha Vida, o FIES, o Pronatec, o ProUni, o Ciência Sem Fronteira, o Mais Médicos, o Viver Sem Limites, o aumento de oferta de água no Nordeste, em especial a interligação do São Francisco, que nós queremos ver inaugurada. Quero que fique bem claro para vocês, todos os programas imprescindíveis à continuidade de nosso projeto de desenvolvimento estão preservados, inteiramente preservados. Estejam certos que os direitos dos trabalhadores serão garantidos e vamos lutar para ampliar as oportunidades de ascensão social para os até há pouco excluídos. Essa é uma das razões pelas quais nos opomos àquela simplificação em relação à lei da terceirização. Reconhecer direito dos terceirizados é necessário. Agora, eliminar a diferença entre atividades fins e atividades meios, não, isso não pode ocorrer. Eu não posso impedir, queria dizer para vocês aqui, que a oposição desmereça ou deprecie o que estamos fazendo. Ela cumpre o papel dela. Eu devo, contudo, contar é com quem? Eu devo contar é com o meu partido, com os partidos da base aliada, com os movimentos sociais, para apoiar o governo e ajudar a dar continuidade a esse projeto estratégico que faz parte não só dos nossos sonhos, faz parte, sobretudo, do que nós fizemos, aquilo que nós fizemos com o esforço de cada um e de cada uma, em todos os governos, nas lutas sociais também e, sobretudo, nos estados, nas prefeituras, nas câmaras de vereadores, na luta parlamentar. Nós temos de lutar contra as sombras debaixo das quais nossos adversários tentam esconder os avanços que proporcionamos ao povo e ao país. Cobrir de um véu que simplesmente tenta dizer que o Brasil não mudou, quando nós sabemos, nós que vivemos todo esse processo, não só como o Brasil mudou, mas ainda porque fizemos essa mudança, sabemos o quanto ainda tem para mudar. E esse, ao saber que desafios enormes estão pela frente, não apenas na economia, é que é imperativo que nós continuemos unidos com todas as forças progressistas para fortalecer isso que dá base a esses avanços obtidos, avanços sociais, avanços econômicos, avanços culturais, avanços éticos e morais, obtidos depois da redemocratização do Brasil, mas, sobretudo, nos últimos 13 anos de governo. Por isso, companheiras e companheiros, eu queria dizer para vocês que o PT também nunca se restringiu, nunca limitou a sua atuação aos limites da política tradicional. Desde sua constituição, o PT foi um partido identificado com a modernização dos costumes, com as demandas contemporâneas e com respeito ao direito de todos os cidadãos, de todas as cidadãs. O PT nasceu com este DNA e não deve abrir mão dele. Por isso seria, porque se ele abrir mão dele, ele abdica de uma parte da sua alma. O PT deve continuar sendo um partido conectado com as lutas pelos direitos individuais, com o combate ao racismo, ao preconceito, ao machismo, à xenofobia. A agenda do PT... A agenda do PT
é a agenda da humanidade. Inclui o resgate da dívida que nosso país tem com os negros, vítima de 350 anos de escravidão. Décadas, mas não foi só 350 anos de escravidão, décadas e décadas de exclusão aberta ou dissimulada. O PT inclui também a demanda, a luta pela participação da mulher, pelo poder da mulher e a proteção que o Estado brasileiro deve dar a todas as brasileiras contra a violência cometida contra elas, fora e dentro de casa. Faz parte também dessa dívida a luta de proteção das populações indígenas. Populações indígenas que constituem uma parte absolutamente fundamental da nossa nacionalidade. Faz parte dessa dívida a ampliação do acesso das crianças, dos jovens e dos trabalhadores a um ensino de qualidade, à pátria educadora. E essa pátria educadora, ela é responsável por duas coisas. Primeiro, nós só consolidaremos definitivamente a inclusão social através da educação de qualidade para todos os jovens e crianças. Segundo, nós só seremos um país desenvolvido se apostarmos em educação, ciência, tecnologia e inovação. Então, a pátria educadora cumpre um duplo papel, um papel de ascensão social do povo brasileiro e, ao mesmo tempo, de ascensão econômica e soberana do Brasil. Isso é o cerne da pátria educadora. Também o nosso compromisso com a saúde pública universal. Em época de conferência do clima, da chamada COP21 em Paris, nós temos de ter orgulho do fato que somos um dos poucos países que cumpriu a sua meta voluntária de redução mínima de 36% das emissões de gases de efeito estufa. E fez isso em 2015, já antecipou de forma efetiva, porque os 36% eram para ser cumpridos até 2020. Nós já cumprimos 72% disso em 2015. Somos, talvez, o único país que atingiu uma meta tão ambiciosa. Devemos ter muito orgulho da nossa relação com o clima. Aliás, a Rio +20 foi exemplar, porque ela definiu o princípio de que é possível, ao mesmo tempo, crescer, incluir, preservar e proteger a natureza. Enfim, eu quero falar também do combate à corrupção. O que estamos, e esse governo, o governo do presidente Lula, enfrentou isso com determinação. Nós temos de ter coragem de disputar isso. Determinação inédita na história do nosso país. Uma determinação que reflete, que está refletida na punição pela primeira vez de corruptos e corruptores. Porque foi no nosso governo que as duas pontas da corrupção tiveram uma legislação que condenasse tanto o corrupto como o corruptor. Ao mesmo tempo, o fato dos nossos governos, em todos eles, termos garantido independência à Polícia Federal e absoluto respeito ao Ministério Público, superando os tempos que vocês devem estar lembrados, os tempos dos procuradores que, em vez de agir, engavetavam acusações. O PT
e os demais partidos democráticos prestarão grande serviço ao Brasil se enfrentarem, repito, com coragem, o debate da segurança pública, porque nós devemos evitar o retrocesso que poderá advir, por exemplo, da maioridade, da redução da maioridade penal. A questão da segurança pública envolve também a questão que eu escutei aqui, a questão da violência contra a juventude negra. Envolve que nós tenhamos uma agenda não regressiva, como é essa, que pretende resolver a questão da violência que atinge o jovem e o menor, colocando-o nos presídios. Tem de ser resolvida com punição, por exemplo, às quadrilhas que empregam menores, com tempo maior de prisão para os adultos que usam os menores como uma espécie de escudo. Mas, de qualquer jeito, nós temos de ter propostas para que nós não tenhamos uma volta atrás na visão que temos da sociedade e do convívio entre nós. Isso, no mínimo, em nome da democracia, da cidadania e da civilização. Eu acredito que nós temos de mobilizar as forças progressistas da sociedade brasileira, mobilizá-las para defender, com unhas e dentes, todas as conquistas que nessa área a sociedade brasileira, enfim, as mais variadas camadas da população obteve desde o processo da redemocratização. Companheiros e companheiras, por fim, eu queria dizer para vocês que a história costuma ser o nosso juiz mais severo. Eu não tenho receio de me submeter ao julgamento da história, pois minhas ações sempre foram guiadas por uma visão generosa do meu país e pelo compromisso inarredável com os direitos do povo do meu país. De todo o povo do meu país. Quero dizer a vocês que eu vou lutar com todas as minhas forças para que a história registre que estive sempre desse lado do qual nós estamos. E tenho certeza que nós juntos passaremos ao meu sucessor um Brasil rico, inclusivo, justo, livre da fome e da pobreza extrema. Um país com emprego e renda, garantidos para os trabalhadores, estímulo e apoio àqueles que empreendem, que trabalham, que criam riqueza com o suor do seu rosto e com o esforço da sua mão da sua mente. Eu considero que garantir ao nosso país que o nosso país seja mais democrático ainda, muito mais democrático, que as conquistas que nós obtivemos nos últimos tempos sejam não só mantidas, mas expandidas em todas as áreas, na área ética, na cultura, porque o Brasil precisa muito da cultura para falar da sua alma, porque nós temos algo em comum, que é a alma, que é os sonhos, que é a esperança do povo brasileiro. E é isso que um partido também tem de entregar. Tem de entregar sonhos, tem de entregar esperanças e tem de entregar um olhar e uma visão de futuro. Eu tenho certeza que o PT, os partidos aliados, o governo, os movimentos sociais, a sociedade brasileira, serão capazes de, juntos, todos juntos, transformar esse país com o qual nós sonhamos, no país real. E, mais do que isso, ao realizar esse sonho, cumprir todo o potencial que o nosso país tem
que a nossa soberania merece e que o nosso povo anseia. Eu queria dar um viva a todos aqui que estão nessa sala. Quero agradecer a militância aqui presente. Declaro que está encerrada nosso espaço de abertura no nosso 5º Congresso. E aviso aos nossos militantes e às delegações aqui que o PT da Bahia está fazendo nessa noite um grande forró no Largo do Rio Vermelho, lá na Dinha, convidando a todos e a todas a participar.